Pronto, digo isto, espero que corra tudo bem, que vocês fiquem agradados. Vamos já iniciar a nossa podcast. São feitas ou de manhã muito cedo ou ao fim da tarde. E depois, no final, tivemos uma história do capuchinho vermelho completamente transformada, completamente diferente. E os alunos continuaram a insistir para continuarmos a fazer este tipo de ateliê. Muito dedicado ao cinema. Enquanto fui convidado aqui para o Peixe Cuxa, decidi não falar de cinema em geral, mas especificar um filme que, já que o Peixe Cuxa é dedicado a paixões, decidi escolher o meu filme da minha vida. Basicamente, o filme em questão é o 2001 Odisseia no Espaço, e quando eu o escolhi, eu corri aqui dois grandes riscos.
O 2001 é considerado talvez um dos filmes mais insondáveis da história da sétima arte e talvez possa estar a dar um passo maior do que a perna a tentar fazer uma interpretação pessoal do filme em apenas 20 fotogramas. E o segundo risco é de que alguns de vós ainda não tenham visto o filme, por isso possa estragar um pouco a experiência de o ver pela primeira vez, mas tentarei falar tematicamente do filme. Ele, na minha opinião, dá uma visão muito pessimista da humanidade e começa logo com o homem de ser do homem. Portanto, a criatura antes do Homo sapiens, que aparece aqui no filme como um ser amedrontado e curioso, que é incapaz de fazer algo. Eu vou falar hoje que é a descontextualização. A descontextualização basicamente passa por retirarmos um objeto do seu universo simbólico e colocarmos noutro universo simbólico e com isso provocarmos uma reação de surpresa ou uma reação inesperada junto ao do nosso consumidor ou junto da pessoa que está a gostar. É este o caso de um trabalho que nós desenvolvemos para Futurismo, uma campanha veiculada em Espanha, em que basicamente o que nós fizemos foi substituir o touro que encontramos nas estradas espanholas e colocamos uma baleia. Lá está aqui o efeito a tentar provocar uma surpresa e dizer que nos Açores é um excelente destino para se fazer whale watching. Aqui está-se a trabalhar expressões e diferentes estados emocionais e as mudanças de humor drásticas que normalmente as mulheres têm. Estão muito felizes e de repente estão mal dispostas e depois estão felizes outra vez e de repente estão desconfiadas. Aqui é abordado um bocadinho o corpo e o trinchar do corpo da mulher. Essa cena era seguida por um texto falava de uma receita de culinária e ela trinchava, basicamente o texto falava do trinchar de uma ave e ela trinchava o seu corpo e sentia-se um bocado estranha. Acho que muitas vezes há mulheres que são usadas e que são trinchadas também. E o que nós queremos e precisamos é da abertura, ou seja, que as pessoas entendam o movimento e que no mínimo queiram saber do que é que se trata. Eu estava a ver agora, vim hoje de Lisboa e no livro de bordo da Sata havia uma entrevista do Zeca Medeiros e ele dizia que para nos entendermos melhor enquanto açorianos, entendermos melhor enquanto açorianos quando viajamos e quando saímos das ilhas. E isso significa intercâmbio, significa tolerância. E nós, como jovens, o que nós assistimos aqui nos Açores é com uma experiência artística um bocado bipolar, ou seja, temos a arte de elite e temos a arte popular, ou a cultura popular. E não existe um meio termo, ou então esse meio termo por vezes é escasso. E com a atual conjuntura isso intensifica-se.